Boas pessoal, tudo bem? Daqui com vocês é Mário Santos e hoje estamos aqui com mais um vídeo de Futebol Manager 2015, desta vez com o nosso Vitória Sport Clube para jogarmos contra o Marítimo, 11º classificado. Vamos, antes de começar este jogo, vamos olhar para a classificação. Como vocês podem ver, nós estamos em quarto lugar com 45 pontos. Temos os mesmos que o Sporting em terceiro, mas temos só apenas mais um, que por exemplo Braga, Estoril e por exemplo mais três que o Nacional da Madeira. Ora, o que quer isto dizer? Ah, e antes disso, quero só dizer que o Benfica já jogou esta jornada, jogou com o Penafiel. Penso eu que foi com o Penafiel. Exato, Penafiel é a única equipa, a parte do Benfica, que tem mais um jogo, por isso só podia ser. Não, até o Moreirense e o Estoril já jogaram. Não, mas eu sei que o Benfica jogou com o Penafiel e ganhou 3-0, por isso o Benfica já ganhou nesta jornada. O que para nós também não é muito importante, porque nós não alcançamos, não temos o objetivo de alcançar o primeiro lugar. Mas como vocês podem ver, uma vitória leva-nos, por exemplo, às nuvens. Uma vitória neste jogo pode nos levar às nuvens, como uma derrota pode nos levar a uma tristeza profunda. Visto que se ganharmos podemos até subir para segundo lugar, visto que Sporting e Futebol Clube do Porto vão jogar depois de nós, por isso Sporting e Futebol Clube do Porto vão perder pontos esta jornada. Um deles ou os dois vão perder pontos nesta jornada e por isso nós temos que ganhar este jogo para nos aproveitarmos dessa perca de pontos, que não é muito normal. Sabemos que Sporting e Porto não perdem muitos pontos durante o campeonato. Por isso vamos jogar com Douglas na baliza, Luís Rocha a defesa esquerda, Defende e Morena centrais, Pedro Correia a defesa direita, Ruba Neves a médio defensivo, médios centros André, Crivellaro, extremo esquerdo Hernani, extremo direito Knežević e a ponta de lança Tomané. Eu vou só fazer aqui uma pequena alteração que vai ser nenhuma. Não, não vou alterar nenhuma. Não vou alterar nenhuma, não. Não vou fazer nenhuma substituição na equipa. Vamos já de seguida para o jogo contra o Marítimo. O Marítimo também está numa posição um bocado. É verdade que tem mais 8 pontos que o primeiro classificado abaixo da linha d'água. Sim, o Boa Vista é que é o primeiro classificado abaixo da linha d'água. Tem que usar uma boia, que senão vai-se afogar. Não, não tem piada. Vamos continuar. O que é que eu vou dizer à minha equipa? Vou dizer a equipa que coisa, né? Coisa? Vou dizer que somos favoritos e que espero uma vitória. Vamos manter a posse de bola, levar a bola até a área. Agora que eu estou-me a lembrar, eu acho que nos últimos dois episódios, pelo menos, eu não dei instruções à minha equipa. Eu penso que me esqueci desse pormenor. A pressionar mais alto, quer dizer, pressionar mais, estar-me a pressionar, marcação apertada, mais intensidade. E eu não marquei as instruções e está-me a faltar aqui uma. Desarme agressivo, exato. Vamos então já de seguida aqui para o jogo contra o Marítimo. Temos que ganhar obrigatoriamente. Enquanto vocês sabem que o Football Manager não é sempre um jogo muito com muita ação, vocês podem aproveitar para darem um likezinho se estiverem a gostar desta série, se estiverem a gostar, pronto, deste episódio que acabou mesmo de começar. Acabou de começar, estão a ver aqui como se utiliza aqui duas palavras distintas, dois antónimos, acho que é assim que se diz. Sinónimos são palavras iguais, antónimos são palavras diferentes. Mas eu e vocês também aprendemos isso na escola, não foi? Aprendemos. Já não sei o que é que comi ontem, como é que vou me lembrar o que é que dei no quinto ano, não sei isto. Mas pronto, também podem passar aí pelas minhas parcerias, melhor dizendo, as parcerias do canal. Podem passar aí pela parceria Axe Host, se vocês quiserem comprar servidores de Minecraft. TeamSpeaker, acho que é assim que se diz, TeamSpeaker, penso eu. Servidores Minecraft, alojamentos web, vocês podem passar pelo site que está aí na descrição. E vocês podem utilizar o cupom Mário Santos para 5% de desconto. Aliás, para beneficiarem ainda mais dos preços baixos que a Axe Host proporciona. Podem também passar aí pela nossa parceria Compras, se vocês quiserem comprar artigos relacionados com gaming, por exemplo, jogos para PlayStation 3, jogos para PlayStation 4. Jogos para computador, vocês podem passar aí pela parceria Compras e utilizando o cupom Mário Santos têm 3% de desconto, tal como a Axe Host, para beneficiar já dos preços baixos que o Compras utiliza e o que o Compras dá aos seus clientes.
Vamos aqui concentrar-nos no jogo, já tivemos aqui uma boa oportunidade. André, bola para Luís Rocha. Luís Rocha tem que tirar o cruzamento. O Luís Rocha não vai tirar o cruzamento. André, cruzamento, Tomané. E golo, golo, golo de Tomané. Golo do Vitória Sport Clube aos 41 minutos. Como dizia ali embaixo, a grande visão de André a fabricar este golo. É verdade, o André fez um cruzamento espetacular, mesmo ali à medida. Ui, sem querer parar o jogo. Mesmo à medida ali para a cabecinha ali do Tomané. Ai que seja maroto, ai que seja maroto, que eu agora sei que vocês começaram a pensar noutras coisas. Ai não. Eu também já tive a vossa idade. Tá, estou contente com a nossa exibição, podem continuar. Quer dizer, não estou bem contente com isso, porque fizemos assim um ataque e deu o golo, não é? Mas temos que nos manter concentrados. Com 50 minutos de jogo. André está lesionado. É uma péssima notícia que acabámos de receber. É uma péssima notícia que acabámos de receber. Para além de sabermos que Portugal está em crise, não é? Também é uma má notícia, aliás, não é? E quem é que eu vou colocar ali a médio? Eu posso colocar o Saré. Pois, vou colocar o Saré. Eu podia colocar o Saré, o Lina ou o Bernard, mas vou colocar o Saré. Ai, porque o Saré? Porque eu quero que seja o Saré. Ai, se fosse o Bernard? Ah, porque o Bernard? Porque eu queria que fosse o Bernard. Porque eu não posso pôr os três jogadores ali a jogar ao mesmo tempo. Ai, tal, podes. Está bem, mas assim acabava as substituições. Ai, o que é que tem de acabar as substituições? Eu é que estou a gerir aqui a minha equipa, pode ser? Podemos ficar assim? Tá, obrigado. Cribelar despacha a bola. Mas não, há um jogador ali do Marítimo que intercepta. Bola para Simão. Não avança para a atenção. Não se ponham aí já todos eufóricos. Bola para Simão, cuidado! É mais perigoso que o Simão Saborosa. Cuidado, Simão! Ele passa para o Bruno Galo, mas corta ali, Cribelar. Cribelar ali sempre atento. Bola para Hernani. Vai, Hernani, mostra o que és capaz. Ui, Hernani fintou ali um jogador. Tomané! Tomané chuta para a baliza, mas o Wellington fez uma grande defesa. Eu vi que o Tomané tinha falhado, mas não. Foi o guarda-redes Marítimo que defendeu. Que senão o Tomané ia ver o que é que era ver um jogo no banco de suplentes. Não, estou a brincar. O Tomané é bom jogador. Eu e ele costumávamos jogar sempre às cartas. Ele até era bom jogador de póquer. Eu lembro-me sempre. Jogador de póquer, eu... Que gajo para jogar de póquer. Enfim. Bola para Saré. Saré não. Saré. Saré. Tu tens de começar a dizer as palavras direitas, que senão as pessoas não te entendem. Olha, o Mazu esqueceu-se da bola. Passa mal o Mazu. Muito bem jogado agora por parte do Mazu. Bola para Hernani. Hernani pode marcar. E golo de Hernani. Golo de Hernani. Golo de Hernani. Golo de Hernani. Muito bem jogado a minha equipa. Muito bem jogado. Ali a recuperar uma bola ali a meio campo. Do Cribelar, Tomané descobre ali Hernani à frente da baliza, não perdoou, muito bem jogado da minha equipa, 2-0, este golo é importantíssimo e temos que ganhar obrigatoriamente este jogo, porque eu acredito que se ganhamos este jogo vamos subir de quarto lugar para terceiro ou mesmo para segundo lugar e dizer que o Vitória de Guimarães, que o Vitória Sport Clube aliás, está numa fase final do campeonato em terceiro lugar ou em segundo. É mesmo algo de registro mesmo. Acho que é mesmo algo a ter em conta. Mas atenção que o jogo ainda não acabou. Bola ali para o Simão. Simão passa para trás. Eu vou fazer uma substituição ou outra na minha equipa daqui a um bocado. Mas quero saber o que é que este lance vai dar. Cruzamento é perigoso. A minha equipa não pode sofrer um golo agora. Que senão vai ser um jogo mesmo tremendo até o fim. Não pode? Muito bem Moreno a tirar. Ainda Alex Soares. Ui, está aqui emoção. Aqui. Isto aqui está mesmo contenção. Aqui mesmo máxima. Bola para Briga. Micolta, Briga, Micolta, cuidado, é perigoso o cruzamento de Micolta. O mate e grande defesa de Douglas, ou assim, já não sei quem é. Espera aí que eu agora esqueci-me do nome. É o Douglas. Agora não estava a lembrar quem é que era o guarda-redes, porque eu sei que tinha um guarda-redes lesionado e não sabia se é Douglas ou é o Assis, mas quem está lesionado é o Assis e é o Douglas que está na baliza. Vamos então fazer aqui as substituições. Vamos então colocar... quem? Podemos colocar, deixa eu ver quem é que está assim mais cansado. O Luís Rocha, defesa esquerda, está um bocado cansado. Eu vou colocar o Xemã. E o Knechtwick também está um bocado cansado. Vou colocar o Bernardo. Ai não, o Bernardo não é daquela posição, enganei-me. Esperem aí, o que é que eu posso fazer agora?
Vou tirar o Tomané, que ainda está mais cansado com o Knespik, agora é que estou a reparar. E vou colocar o Jonathan Alves. Vamos lá. Não foi assim opções mais técnicas, foi mesmo opções de contenção para ver. Porque os, havia ali os jogadores que estavam mesmo cansados, a 60%, a 70%. E é normal o cansaço da época. Bola para Simão, cruzamento de Simão e grande defesa de Douglas. Este Douglas está a ser o nosso salvador. O Douglas está ali a salvar. O Douglas tem que ser considerado um dos melhores jogadores em campo. Sem dúvida nenhuma, o Douglas já evitou dois golos praticamente feitos ao Marítimo. E dois golos esses que davam um empate ao Marítimo. Agora Hernani, grande defesa. Jonathan Alves e gol. Acabou o jogo. Agora dei aqui um respiro de alívio. 3-0 para o Vitória Sport Clube. 3-0 para a minha equipa. E vai ser 3 os pontos que vamos conquistar nesta jornada. Uma jornada em que o segundo e o terceiro lugar vão jogar entre si. Por isso, está a ser mesmo espetacular. E não é uma vitória à justa, é uma vitória bem conseguida da minha equipa. 3-0 frente ao Marítimo. Há que também destacar o trabalho dos meus pontas de lança. E principalmente o trabalho do guarda-redes Douglas, que fez um jogo enorme. Mostrou-se enorme na baliza. Terminou a partida, Vitória Sport Clube 3, Marítimo 0. Como vocês podem ver aqui, a moral da minha equipa está toda muito elevada, muito boa e boa. Claro, não é para menos contra uma equipa boa como o Marítimo, que está a fazer um campeonato um bocado aquém das expectativas, é verdade. Mas não é uma equipa que se vença facilmente. Mas conseguimos ganhar 3-0 à minha equipa. E vamos já de seguida esperar pelo resultado do Sporting Futebol Clube do Porto. Exato, como vocês podem ver. Temos aqui só 5 notícias. Hernani impressiona ao serviço do Vitória ao Vitória Sport Clube. É verdade, é verdade. O treinador de Gil Vicente, José Mota, foi despedido. E o Futebol Clube Porto e Sporting empataram. O que quer dizer que nós ganhamos pontos aos dois. O que quer dizer que Sporting e Porto perderam pontos. E vejam bem onde estamos na classificação. Nós estamos em segundo lugar ao fim da 24ª jornada. Com 24 jornadas já passadas pelo nosso campeonato. Já fizemos 24 jogos. E estamos em segundo lugar com 48 pontos. Terceiro, Sporting de Braga. Próximo adversário no nosso campeonato. Próximo adversário. 47 pontos. Futebol Clube Porto com 47. Sporting em quinto com 46. Sexto, Nacional da Madeira, 45. Estoril, sétimo, 44. Oitavo, Académica, 41. Nono, Rio Ave, 26. E o Belenenses a fechar o top 10 com os mesmos pontos do Rio Ave, 26, em décimo lugar. Como vocês podem ver, o Sporting começou esta jornada em terceiro lugar e desceu para quinto, à custa de um empate, e era isso que eu gostava de dizer. Esta queda de Sporting podia ter sido igual à nossa. Como é que eu posso vos explicar? Esta queda de Sporting podia ter sido a nossa, porque se nós não tivéssemos ganho este jogo, nós íamos descer muito na tabela classificativa. É apenas 2 ou 3 pontos que separam o segundo do quinto lugar, praticamente, não é? Mas é preciso ter alguma contenção, sabendo que estamos a entrar já na reta final do campeonato. Estamos a 10 jornadas do final do campeonato, creio eu. Com 18 equipas, acho que são 34 jornadas. Deixa-me confirmar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exato. Estamos a 10 jornadas do fim do campeonato. Estamos em segundo lugar. Vamos. Ah, eu um bocado disse que o Braga era o nosso próximo adversário, mas não é. É para o próximo. É, vai haver ainda um outro episódio em antes do Braga. Mas como vocês podem ver, nós estamos em segundo lugar, mas não temos um campeonato nada, nada fácil. Por isso, é incrível, é impossível não perder a partir de agora nenhum episódio aqui desta série, porque ainda vamos jogar a Casa do Braga, vamos receber o Porto e vamos receber ainda o Sporting. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Este vídeo acho que foi mesmo espetacular. Acho que merece mesmo o vosso like. Este merece, penso eu, mas isso é a minha opinião. Subimos ao segundo lugar. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostarem, deixem um like. Se não gostarem, expliquem porque não terem gostado. Se passem aí pelas parcerias do canal AxeHost, aproveitem o ponto de desconto de 5% do Mário Santos. E também pela parceria Compras. Com o código Mário Santos, vocês têm 3% de desconto. Eu espero que vocês tenham gostado. E vemo-nos num próximo episódio. Até um próximo episódio. Tchau!